Bem-vindos a este Diário da Estação. A Câmara de Viseu, através da Caritas e o Susana, vai avançar com prestação de vários serviços sociais no bairro de Paradinha. O objetivo, segundo Almeida Henriques, passa por uma melhor integração da comunidade cigana naquela zona da cidade. A Câmara de Viseu vai pagar 37 mil euros à Caritas. Um acordo que prevê o apoio também à Comissão de Proteção de Crianças e Jovens, à Bissolvis, que gera a habitação social do município, e o trabalho de integração feito pelo Centro Comunitário de Paradinha. Sobre algumas dúvidas da oposição socialista na forma como a verba é canalizada à Caritas, Almeida Henriques garante que não se trata de nenhum subsídio direto, mas sim do pagamento de um serviço para a Caritas de Viseu prestar à Câmara. O autarca diz mesmo que seria muito mais dispendioso ser a autarquia a assumir a prestação desse serviço a bairro social em Paradinha. O Tribunal de Contas viabilizou o processo de reestruturação dos empréstimos da Câmara de Nelas. Segundo a autarquia, este sim do Tribunal de Contas vai permitir retirar o município do estado de falência, em que se encontrava no final de 2013. Em comunicado, a autarquia explica que o visto vai permitir um empréstimo de 8,7 milhões de euros, que servirá para liquidar o empréstimo à Caixa Geral de Depósitos de 1,6 milhões e o de 7,1 milhões de euros ao Millennium BCP. Este novo empréstimo vai ser através do crédito agrícola, liquidado no máximo até 31 de julho de 2028, enquanto os anteriores eram para liquidar até novembro de 2030, acrescenta a autarquia de Nelas. No comunicado pode ler-se ainda que, com esta operação financeira, a Câmara de Nelas vai poupar 2 milhões de euros só em juros. A autarquia prevê em 2016 atingir uma situação financeira dentro dos limites que são permitidos para o endividamento. Assim, Viseu de Dom Lafões vai premiar 3 projetos de empreendedorismo, com missões em Barcelona, Madrid e Lisboa. São estes os destinos para as que forem consideradas 3 melhores ideias do projeto de promoção do empreendedorismo nas escolas, a iniciativa Escolas Empreendedoras da Sim Viseu de Lafões. Na final intermunicipal, esta sexta-feira, dia 5 de junho, 9 da noite, na Aula Magna do Politécnico de Viseu, concorrem 14 projetos. Foram vencedores os concursos municipais. Serão-se atribuídos os prémios e conhecidos os resultados da edição deste ano, foi direcionado aos alunos do ensino secundário e profissional. À semelhança das edições anteriores, o desafio passava pela apresentação de ideias de negócio que fossem execuíveis, originais, inovadoras e relevantes para a região. No total, foram apresentados mais de 120 projetos. O Académico Viseu, Alex Porto, renovou o contrato com o clube, avança a imprensa desportiva. O médio brasileiro de 29 anos que chegou no início da temporada ao Felgueiras e depois de ter sido titular com Alex, acabaria por perder alguma influência na equipa, que viria a recuperar já na fase final da temporada. Terminou a época com um total de 22 jogos e um golo apontado. Ainda segundo a imprensa desportiva, Tiago Gonçalves e Ives são mais dois processos bem encaminhados para a renovação. Saída poderá estar Cleiton, que terá recusado a primeira proposta de renovação, embora o processo ainda não esteja fechado. As próximas semanas trarão mais novidades do plantel, sabendo-se da época passada apenas 7 jogadores tinham contrato para a nova temporada. Ainda segundo a imprensa desportiva, uma das possibilidades de reforço do Académico Viseu é Hélder Rodrigues, que assim poderá regressar ao Académico depois de há duas temporadas ter saído para o Feirense. Diário da Estação.